Bom dia a todos. Sou Caleb Rodrigues, aqui, bolsista do projeto Mundo Reiniciado, que é fomentado pela organização cristã Tia Fã, juntamente com o Instituto Solidário na Igreja Batista Coqueiral, em Recife. E esse projeto está sendo executado pelo Movimento de Jovens Cristãos Nós na Criação. O objetivo principal desse projeto é mobilizar as comunidades, e principalmente também associadas às igrejas locais, a cooperarem com o monitoramento de políticas públicas. E hoje a gente está aqui com o deputado estadual, Dr. Jean Freire, que é da região do Vale de Quitionha e representa a nossa região aqui, como um todo, também atuando nessas políticas públicas. E a gente gostaria também de entrevistar ele um pouco a respeito disso, né, de como que ele vê as questões relacionadas ao município e dessas políticas públicas. Como outras entrevistas que eu realizei, eu estou monitorando a política pública de tarifa social em água e esgoto. E aí, doutor Jean, a gente gostaria de que o senhor se apresentasse, trazesse um pouco da sua trajetória, da sua ocupação na política, e como a sua trajetória ela coincide também com a busca pela efetivação das políticas públicas, né? Bem, olá, Caleb. Bem, como eu não sei que horas as pessoas vão ver o vídeo, né? Eu diria bom dia para quem é de bom dia, boa tarde para quem é de boa tarde, boa noite para quem é de boa noite. Eu sou o deputado Jean Freire, né? Conhecido como Dr. Jean Freire por ser médico, mas não faço questão que me chame de doutor, não. Pode ser Jean Freire mesmo. Sou dos vales aqui do Mucuri, Jequitinhonha. Nasci na cidade de Pavão, no Vale do Mucuri, mas desde os 2, 3 meses de idade moro na cidade de Taubim, onde estou agora, concedendo essa entrevista, né? Iniciei minha vida política ainda muito novo, né? Entendendo política, uma participação na sociedade, em grupo de jovens, né? Iniciei com 13, 14 anos, né? No movimento de Teologia da Libertação, na igreja. E foi lá que eu me formei, como eu diria que foi a primeira formação como político, né? E entendendo a política, um dom que vem de Deus para quem quer fazer o bem comum. E aí, naquela época, a formação que a gente tinha e as palestras era muito voltada para a questão do meio ambiente, da reforma agrária, do respeito às diversidades, né? E depois comecei aos 13, 14 anos a ser porteiro do hospital da minha cidade. Tive a oportunidade de me informar, depois atendente de enfermagem. E o padre, juntamente com a ex-deputada e prefeita Teoflotone Maria José Rauaisen Freire, e uma família de Belo Horizonte, juntou uma turma e me ajudou e ajudou outros jovens. Eu me formei médico. Apesar de ser cirurgião, porque as pessoas entendem que cirurgião é uma questão mais prática, né? Tem um olhar mais ali diretamente para aquela questão prática. Eu tive uma formação, essa minha formação na juventude, na adolescência, ajudou que eu fosse um médico que olhasse muito para a questão sanitária, que olhasse muito para a questão epidemiológica, né? Então, essa, eu diria que era uma. Se pode chamar assim, uma especialidade que eu fiz à parte, né? Na universidade mesmo, na faculdade de medicina, eu tinha uma inserção voltada para essas questões, trabalhar nas comunidades. Sempre que quando vinha ao Vale de Jequitinhonha, fazia questão absoluta de ir ao Rio Jequitinhonha, né? Que para mim é um marco também na minha formação. A existência do próprio Rio e a minha relação com ele é algo que tem uma importância na maneira de eu olhar o meio ambiente, né? E me formei médico, cirurgião, retornei para o Vale de Jequitinhonha, minha esposa também é médica, é pediatra, e vim atuar como médico no mesmo hospital onde eu fui porteiro e atendente de enfermagem. Entrei na vida pública como vereador e depois como deputado, né, representando essa região do Vale, que não tinha um representante até então. E aí, como deputado, presidente da Comissão de Participação Popular até hoje, no próximo ano vou estar na mesa diretora como segundo vice-presidente da Assembleia, fui proponente, criador, que incentivei que continuasse a Comissão das Águas quando eu entrei,
nós criamos a Comissão das Águas, onde eu fui relator, né, da Comissão das Águas, né? Isso nos dois primeiros anos, né, de mandato. Então, lidar e atuar nessa questão da água como bem maior para a vida é algo que me encanta. Então, esse é um pouco do meu histórico. Ótimo, doutor. Você já meio que adentrou para a pergunta que eu ia te fazer, né, na questão de falar de saneamento e tal, que você já tem uma ligação, né, relação da a interação da saúde pública com saneamento. A sua formação já foi voltada nisso, né? Mas a gente não pode deixar de perguntar, né, e o senhor ressaltar das importâncias, né, quais seriam as principais importâncias das políticas públicas em saneamento, principalmente visando o contexto do Vale de Quitinhonha, né? O que que o senhor acha sobre isso? Se eu poderia nos falar assim, só rapidamente também. Primeiro, eu gostaria, me parece que aí no preâmbulo que você estava aí apresentando, Caleb, você falou que tem uma relação desse projeto com a igreja, não é isso? Sim, exatamente. Essas organizações que estão fomentando esse projeto são organizações cristãs, não necessariamente só evangélico, só católico, sim, mas sim. E também não necessariamente só cristão, mas elas interagem a partir da igreja, e com várias igrejas no Brasil todo, que são uma rede de parceiros chamada Miqueias Global. Isso. Eu quero parabenizar por isso, porque essa também é uma função da igreja, né? O Papa Francisco traz a importância da gente cuidar da nossa casa comum, né? E se a gente vê nas campanhas da fraternidade dos últimos anos, tem trazido muito essa questão do meio ambiente, do cuidado com o meio ambiente. Então, eu diria que uma das principais pontos que eu destaco como importância das políticas públicas, para voltar para essa questão, é a relação com o meio ambiente, né? É o preservar essa casa comum, que é uma casa minha, sua, de todos nós, né? Esse grande casarão, né? Que é o planeta, que é o planeta Terra, que são os rios, né? Então, essa relação, essa é uma importância, que essa política pública chegue a cada rincão, a cada grota, a cada lugar, desde a nascente daquela gotinha até onde vai ao mar, até todo o oceano, né? É uma importância, de fundamental importância essa presença da política pública. E que ela possa iniciar, e aí mistura um pouco também com a questão educacional, eu acho que ela tem que iniciar também já nas escolas, né? Para que... Sabe uma coisa que eu comento sempre, galera? Assim, eu venho de um tempo que a gente não via muito falar nisso, assim, de alguém falar uma coisa tão básica para a gente. Assim, eu falo que eu não ouvi muito isso, infelizmente, de alguém chegar para mim e falar assim, é errado jogar um papel de bala na rua. É errado jogar uma... Então, isso foi uma formação, inclusive, que eu tive na igreja. Né? Na igreja. E são fundamentos básicos que eu acho que tinha que começar. Começa, sim, dentro de casa, começa nas escolas, mas nós sabemos que, muitas vezes, dentro de casa, por uma questão de, às vezes, os pais não tiveram essa formação, né? Então, aí se faz fundamental que todos e todas, que todas as entidades, seja igreja, prefeitura, câmaras, escola, que propague e que construa políticas públicas de qualidade para preservar essa casa comum onde nós vivemos. Eu, na posição de médico, entendo e já atendi, porque quando a gente vem ser médico no interior, você é do interior, você sabe disso, a gente acaba atuando em várias áreas, né? Eu sou cirurgião, mas não fico só ali na cirurgia, acaba atuando em várias áreas. O índice de mortalidade infantil, o índice de diarreia em todo o mundo é causado pela questão da péssima qualidade da água, cresceu muito. Houve um tempo no nosso Brasil e na nossa região, aí de 2003 até 2012, que houve uma diminuição do índice de mortalidade infantil, das desidratações, da diarreia. Observe a água como... A água é o principal vetor, né, da diarreia, por exemplo, né, de germes que vai causar a diarreia, né? Então, a importância das políticas públicas voltadas para essa questão da água no meio ambiente, na saúde também, né? Então, destaco que ela pode aí ser... Ela é o principal vetor de várias patologias, de várias doenças. É ela que leva...
ela não bem cuidada, infelizmente, né, que leva os germes, bactérias, que vai causar aí vários tipos de patologias, né? Não só diarreia, mas também da questão da pele, né? A água também como questão econômica, né? A água é fundamental na questão econômica, e aí, por exemplo, a triste relação da mineração com o meio ambiente e que usa a água para isso, por exemplo, usa um bem maior, que eu considero a água e a terra bem maior, né? É tão bonito a gente ver em algumas aldeias, em algumas comunidades tradicionais, quando eles vão tomar banho, entrar no rio, eles pedem licença ao entrar no rio, né? Ao derrubar uma árvore para fazer uma canoa, eles pedem licença, né? Então, isso é bonito, isso é respeitar, é também ver a presença de Deus ali na água. Saber que a gente depende disso, né? E se Deus, Caleb, está presente na água, por que não cuidar dela, né? Para todos esses aspectos, e agora eu estou relatando o aspecto de desenvolvimento econômico também. Evidentemente que nós precisamos dela para ajudar a desenvolver a economia, mas isso pode ser feito com sustentabilidade, né? É triste as pessoas pegarem a água, quando eu digo as pessoas, está aí também o governo, as indústrias, tudo, pegarem a água, utilizarem e devolver ao meio ambiente contaminada, devolver ao meio ambiente poluída, né? Nós temos aqui na nossa região a monocultura do eucalipto, por exemplo, usam a água, seja ela que cai da chuva, ela vai, varre, sem querer, ela varre os agrotóxicos, o veneno, e leva essa contaminação para os rios, causando aí câncer, causando várias patologias, né? Então, é uma relação também que não feita com cuidado. Ela gera o desenvolvimento, mas esse desenvolvimento gera poluição, gera degradação dos nossos rios, de todo o meio ambiente, né? Então, é outra situação também aí voltada para a questão do meio ambiente. Então, eu destacaria essas, são N, na questão educacional também, né, usando como próprio exemplo, né, as políticas públicas, elas têm que adentrar, e aí eu quero destacar um projeto bonito que está tendo na nossa região, que é um grupo do SOS Fanado. Fanado é um rio que deságua no Araçuaí, esse, por sua vez, deságua no Jequitinhonha, que é o maior rio da nossa região. E nós estamos atuando lá, junto à Comissão de Participação Popular, junto ao governo, para que a gente trabalhe em todo esse rio várias questões. Construções de barragens nas laterais, não grandes barragens, que eu entendo também a grande barragem, só abrindo aspas aqui, eu entendo a grande barragem, abrindo parênteses, como se fosse algo, uma pessoa desnutrida, né? Que você tem ali na barriga a grande concentração de água, mas as pernas e os braços estão totalmente desnutridos, né? A pessoa desnutrida tem a barriga d'água, né? Então, ali, as grandes represas são como se fossem isso, né? Ali, concentra a água ali e a vizinhança está desnutrida, né? Então, esse projeto ali visa construção de pequenas barragens às margens, de preservação das nascentes, de cercamento, mas sem esquecer a questão educacional, de fazer esse trabalho nas escolas, nas comunidades quilombolas, né? Então, veja aí também uma importante função da política pública chegar a essas comunidades. E sem esquecer também a relação cultural, né? De levar musicalidade, levar teatro para estar ajudando. Você vê que a política pública, muitas vezes, ela não é só uma situação que vai atender ali diretamente. A gente podia pensar uma coisa diretamente na nascente. Não, mas política pública também é levar cultura, é levar lazer, é levar esses instrumentos que podem ajudar as pessoas a preservar a nascente, né? Porque está então, tudo integrado, né? Isso. Não sei se respondi aí a sua... Sim, pergunta, mas... respondeu mais que satisfatório. O senhor já deu um patamar, a gente conseguiu entender mais ou menos a realidade nossa região também, né, a partir disso. E nossa região e nossos municípios, eles refletem a realidade de todo o Brasil e todo o Estado, e a gente tem leis que amparam essas políticas, né, e a gente teve uma lei, que
a primeira lei, assim, vamos dizer, robusta que estabeleceu a política pública de saneamento foi a Lei 11.445 de 2007, e ela atualmente ela foi mudada pelo novo marco legal de saneamento, principalmente dando abertura para a privatização do setor e algumas coisas que eram antes interessantes para efetivar as políticas públicas, como subsídio cruzado, da tarifa social de água e esgoto, por exemplo, a Copasa e a Copanor, que são a principal prestadora de serviço do Estado, ela atuava e atua ainda com o subsídio cruzado, em que municípios superavitários, como Belo Horizonte, o sistema de lá arrecada de forma superavitária e serve para poder ser investido aqui nos municípios que não são superavitários, né, que são deficitários. E agora essa nova lei ela não obriga mais esse subsídio cruzado. E assim, a gente gostaria de saber como que o senhor deputado vê essas mudanças, principalmente para a realidade das cidades mais vulneráveis, como o Vale do Jequitinhonha, tem muitas cidades desse tipo, e se há alguma parte, outra parte da lei que você vê necessidade de alteração, assim, né? Mas principalmente nessa questão do subsídio cruzado, dessa abertura para privatização, como o senhor vê isso? Ô, Caleb, eu desde criança e adolescente, eu ficava me questionando a função das empresas públicas, né? E eu não entendia, e aí eu não sou matemático, não sou economista, mas eu nunca entendi o porquê colocam que uma empresa pública não pode dar sempre prejuízo. Por que que a empresa pública, na visão de algumas autoridades, dá prejuízo? Por que que uma empresa pública falam que tem corrupção porque é pública? Se for privada, não tem corrupção. Olha, a gente vê que muitas situações de corrupção são provocadas pelas empresas privadas que atuam no setor público, né? Então, assim, eu não entendia isso. Eu entendia, é como se você tivesse uma mercearia e ela na mão de alguém, na mão do particular, ela dá lucro. Na mão do público, ela não dá lucro. Não, e primeiro é bom lembrar que ela não é feita para dar lucro, né? Ela é feita para dar assistência. E ela tem que conseguir, óbvio, se manter, né? E eu nunca entendia isso. E vivia, desde criança, adolescente, jovem, eu via massacrando as empresas públicas, né? Olha, a empresa pública não presta, o servidor público não trabalha, isso e isso. Tudo é culpa do servidor público, tudo é culpa da empresa pública, na visão dos que se dizem liberais, né? Então, que se dizem são outra, né? Então, assim, eu acho que a função do Estado é cuidar das pessoas. É cuidar das pessoas, eu diria mais ainda. A função do Estado é cuidar da vida em todos os seus aspectos, né? Então, toda empresa estatal ela tem essa visão de cuidar da vida. Ela não tem, ela não, se ela é uma empresa, por exemplo, como a CEMIG, que dá lucro, como a Copasa, que dá lucro, que use esse lucro para cuidar da vida, né? Cuidar da vida dos mais pobres. Eu sou a favor e acho que vamos chegar a um dia. Eu acho, rezo para que nós possamos chegar a um dia onde tenhamos igualdade. Mas, enquanto não tenhamos igualdade, nós temos que ter equidade. E é a equidade que vai levar à igualdade. Então, nós temos que dar mais a quem tem menos. Então, essa é a noção, é assim que eu enxergo a CEMIG, é assim que eu enxergo a Copasa, é assim que eu enxergo o Estado, né? É dividir o bolo de maneira mais justa, né? É colocar mais onde tem menos. Eu estou fazendo esse preâmbulo para colocar para você que é uma falácia, ao meu ver, é uma mentira imensa e querem mais uma vez colocar nas costas da empresa pública o descaso com os mais pobres, os descasos com abastecimento de água, energia. Então, agora, a ideia é vender a Copasa, a ideia é vender a CEMIG, né? E é engraçado porque eles começam logo com aquelas que dão lucro, né? Aquelas que dão lucro. E que esse lucro, talvez é porque eles não ficam contentes, porque o lucro não é revertido aos mais pobres que deveria ser. Então, o marco, e eles falam, né, sempre um novo marco regulatório, e eles usam a palavra novo também, porque isso encanta as pessoas, e eles usam esse argumento, e logo quando eu vi falar no novo marco regulatório, e na nossa região, especialmente na cidade de Araçuaí, veio deputado de São Paulo, com um deputado aqui que
da região, trazer essa ideia do novo marco regulatório, como se fosse resolver o problema das poluições dos rios, trouxe essa ideia e veio vender essa ideia para as pessoas, né? E aí as pessoas começam a ver uma empresa pública que não, que, pública que já é parte dela privada, a Copasa já tem ações, né, quase a metade, então, assim, é uma empresa mista. Então, quando eles veem essa empresa não atender ao povo, e vou pegar aqui muito da nossa região, há uns anos atrás, eu era vereador, foi criada a Copanor. Eu digo que é uma empresa pobre para cuidar dos pobres. E cuida mal dos pobres. Não por culpa dos servidores, eu quero destacar os servidores da Copanor. Muitos deles retiram dinheiro do próprio bolso para resolver o problema ali, né? Mas eles precisavam vender parte da Copasa. Então, eles pegaram a parte pobre, digamos assim, né? Eu falo pobre aqui, vou usar esse termo, porque eu não aceito falar que o Vale de Jequitinhonha é pobre. Nós somos uma região rica, com um povo empobrecido, que financeiramente, né? As autoridades levam sempre... inclusive, financeiramente, nós somos uma região rica. Sim. Né? Onde eles levam para fora. Mas eu vou usar essa expressão aqui, entre aspas. Eles precisavam vender a Copasa e eles pegaram assim, qual é a região pobre? É o Jequitinhonha e o Mucuri. Então, nós vamos pegar aqui e vamos criar uma empresa vendendo a imagem para o Jequitinhonha e Mucuri, que agora vai resolver o problema de lá, porque nós vamos ter uma empresa que vai cuidar só deles, só das comunidades mais carentes. Venderam isso. E todos embarcaram isso, né? E aí deu o que deu. E agora eles vão fazer maior ainda, porque a Copanor é para cuidar de comunidades pequenas. Agora eles vão ainda abranger mais isso, criando um marco regulatório, que aí é para privatizar, a verdade é essa, é privatizar nossas águas. Olha, gente, não se iluda se chegar um dia que a gente tiver cercas de um lado de um rio, de um lado do outro, dizendo aqui esse rio é de tal país, esse rio é da... E é engraçado, né? Porque quando fala em privatização, quem está mais comprando é a China, um sistema de um governo comunista, né? E é que está comprando empresas nossas, né? Então, não, eu estou vendo, eu vou além, eu, nessa situação, eu digo além. Eu, como médico, e estou vendo agora a importância, me permita, a gente começa a falar e não para, estou vendo agora a importância do oxigênio nas nossas vidas. Eu sempre vi como médico, mas agora, na questão da pandemia, eu estou na linha de frente do enfrentamento, fui contaminado. Eu estou vendo o dia deles privatizar o ar que nós respiramos. Cobrar, né, para respirar. Você vai ter um aparelhinho e, de acordo com o que você vai respirar, vai calibrar ali, vai, você vai vir a conta por mês. Estou vendo o dia que vai cobrar o ar que nós respiramos. Né? Então, eu vejo o marco regulatório, Caleb, como uma privatização, né? Como um jeito de cuidar mais dos ricos, impedir que esse recurso que você colocou muito bem chegue até aos pobres, na tarifa social, ou em situações de levar água até as comunidades, porque nós vivemos isso aqui hoje, no Jequitinhonha. Né? O acesso à água e de qualidade, né? É difícil ter o acesso e também a qualidade, né? Então, assim, não foi discutido com as pessoas, não tiveram audiências públicas com o povo, lá na ponta onde vive, e mostrar de maneira clara, sabe? Eu acho que tinha que mostrar e ficar registrado para depois cobrar desses que chegam vendendo uma imagem, né? O marco regulatório é para vender uma imagem que vai chegar saneamento e água para todo mundo, e isso é mentira, isso não é verdade. Então, diga a verdade para o povo, né? Então, porque... que pontos deveria ser mudado, eu te digo, praticamente todos os pontos. Porque, né? As empresas vão querer, né? E só atrás do filé, né? Lá na frente, na hora que fala, vai lá pro Bioco, lá, não sei o que lá, do Cabrobró lá, ninguém quer ir. Eu, né, quero ver qual é a empresa que vai pegar um consórcio no Vale de Jequitinhonha, um consórcio no Mucuri, que vai cuidar aí da sua Santa Maria, daqui. Exatamente. Da nossa Itaú, e do nosso Vale de Jequitinhonha. Qual é? Qual é que vai pegar esse consórcio? Vai ser, mais uma vez, uma Copanor. Vai ser mais uma vez essa situação que ninguém quis pegar, agora fica ali. Agora nós vamos dar... tem que chegar água para esse bebê, e aí vai dar um jeitinho ali, né? E, então, eu vejo com preocupação. Ô, Caleb, vai me dizer que as empresas privadas vão estar preocupadas em cuidar do nosso meio ambiente. Aliás, eu vou te dizer como eu acho a água. Eu acho que tinha que mudar a coisa assim. Tinha que fazer um marco regulatório. E, dentre elas, dividir o lucro
da Copasa, das empresas públicas com o povo. Sabe por quê? Vamos fazer uma... Vamos pensar aqui. A água, quem criou a água? Foi Deus. A água é do povo. A água é do povo. Então, a gente... Além disso, paga... né, é dos animais, é das plantas, né? Sim. Então, a gente paga para consumir algo que é nosso também e depois fica ainda em péssima qualidade. E a gente devolve esse algo que nós consumimos, devolve os dejetos, os rejeitos para os rios. Então, olha que ciclo vicioso e não socialista, né? Agora, as próprias empresas, né? Você vê a Copasa, você vê as empresas cuidando. Se você não vê a Copasa fazendo isso da maneira que tinha que fazer, você imagina as empresas privadas cuidando das nascentes. Quer dizer, para você fazer bala, você precisa de açúcar. Se ela não é dade, você precisa de açúcar. Então, você tem que incentivar o plantio de cana, de beterraba, de, né? Então, se você usa água para vender para o povo, você tem que, no mínimo, cuidar das nascentes. Cuidar da qualidade dessa água aí, se eles não fazem, da maneira que tinha que ser feito. É uma situação bem complexa, né? A gente já sabe onde está aí as debilidades, mas a gente também... tem algumas esperanças, né, através de alguns programas sociais, como o senhor já citou. Né? Eu já ia perguntar se o senhor já conhece, já trabalhou com um programa de tarifa social em água e esgoto, mas já, o senhor já citou ele, né? E, assim, uma coisa importante aconteceu, um evento, que foi o projeto de lei, né, 1890-2020, no qual foi transformado na lei estadual 23.670, que foi em julho de 2020, em que acho que foi o deputado Elismar Prado que estava como autor principal, mas queria saber se o senhor participou da tramitação, chegou a participar, de que forma você participou, só votando mesmo e tal. Foi um projeto de lei estadual, né? E que obriga agora as companhias a conceder o benefício de forma automática, porque antigamente não é o beneficiário que estava em condição vulnerável, cadastrado no Cade Único. Ele precisava, além de já estar cadastrado, de pedir a regularização, de ir lá na Copasa, na Copanor, na prestadora, solicitar o benefício. Agora, na época da pandemia, se tornou obrigatório, né, a prestadora conceder automaticamente. Agora, você quer saber se eu participo... Na verdade, todos os projetos de leis agora da pandemia e que tem um elo, um gancho do enfrentamento da pandemia, foram vários deputados, eu sou um dos deputados que mais fez projetos de leis que acabam tendo uma função de enfrentamento à pandemia. É, mas esse aí, especificamente, de autoria do deputado Elismar Prado, e que vá de encontro. Agora nós votamos um outro projeto, agora, semana passada, retrasada, que vai muito de encontro a esse também, que é na questão da tarifa social de água e de energia para pessoas atingidas por enchentes. Né? Foi atingido por enchentes automaticamente. É uma situação que autoriza o governo. Então, o governo pode, inclusive, não fazer, né? Está autorizando o governo, né? A nossa participação nesse especificamente foi na votação mesmo, né? E dialogando com os companheiros ali, mas ninguém votaria contra um projeto de lei desse cunho, não, né? E isso é distribuir renda. Isso é dizer que... isso é como se fosse o lucro, né, da Copasa é nosso, é dali também, é dos mais pobres. Isso é equidade, né? Então, eu defendi, defendo, mas nós temos que ficar atentos no dia a dia, porque nós temos muitas leis, Caleb, nós temos muitas leis, o cumprimento delas, e por mais que a gente tente desburocratizar, a gente sabe que, infelizmente, um governo que não é popular, do ponto de vista, eu falo popular, junto às pessoas, um governo que pensa nas pessoas, né? Que pensa nos mais pobres, a burocracia ainda é muito. A burocracia vai ser muito. E a principal desburocratização que tinha que existir é levar essas leis até o povo. É o povo ser conhecedor dela. É saber que tem aquele direito, né? E isso as nossas escolas também são fundamentais, apesar do momento em que nós vivemos, que não está tendo educação presencial, mas as aulas presenciais, né? Mas nós temos que usar das nossas escolas também para que essas leis sejam conhecidas, para que as pessoas empoderem mais dessas leis, né? Então, foi
apesar desse ano aí estar a questão do marco regulatório de tudo isso, é a Assembleia de Minas Gerais sendo mais uma vez pioneira, né? Em projetos que vai de encontro a pensar nos mais pobres, né? Então, eu votei, defendo, e a função é levar essa lei a cada rincão, a cada povo, a cada comunidade. Você vai ver muito falar, eu já falei, vou relatar muito comunidades, né? Porque as comunidades ribeirinhas, as comunidades tradicionais, as comunidades quilombolas, é onde nós temos que pensar mais nesses, né? Nas periferias das nossas cidades, olha, você mora na cidade que eu conheço muito bem, e é incrível, né? Porque se você olhar nas nossas pequenas cidades, nós temos, muitas vezes nas suas periferias, você olha, eu passo, e quero destacar aqui a região onde você está agora, nesse momento, e vive, olha a situação de empobrecimento do nosso povo. Pode nas periferias de Santa Maria, de Jordânia, de Santa Helena, de Pavão, né, de Novo Oriente, né? E você está num eixo aí onde eu vejo, eu enxergo, e é visivelmente, isso é visível, né? Esse empobrecimento, e eu fico pensando o acesso dessas pessoas à água, né? Só que é um empobrecimento no sentido assim, né, da desigualdade, porque tem A gente acumulando, desigualdade, né? Tem né? A gente desigualdade. acumulando, né? Sim, Tem só gente vem se acumulando acumulando. riqueza. E que nós falamos, me parece que você falou da tarifa mais relacionada com a água, mas eu acho que não dá para separar a tarifa social em relação à água e energia, né? Sim. Aliás, a energia é gerada pela água, né? A principal E matriz energética nossa é hidrelétrica, né? que poderia ser o sol, né? Se Sim. tratando, inclusive, de Vale do Jequitinhonha, poderia ser o sol. É. Então, o que eu acho que nós temos que fazer com essa lei é levar até as pessoas, empoderar as pessoas para que seja efetivamente cumprida. Exatamente, aí pegando esse gancho, né, finalizando a última pergunta aqui, né, com uma recomendação que a gente quer ouvir do senhor, a população, além de eleger os candidatos, e quais as outras formas que você sugere para que a população possa se organizar, se mobilizar, lutando em ações para efetivar essa política pública, né? Essa e como outras políticas. Como que os legisladores podem trabalhar junto com a população, né? E como que a população pode se movimentar junto com os legisladores, né? Ô, Caleb, eu sonho com um dia, eu sonho com a sociedade onde nós possamos, olha, chegar e as pessoas acompanhem no dia a dia as atividades do seu parlamentar, do parlamentar que ela votou e dos outros também, né? Chega, acabamos de passar por um momento eleitoral agora. E aí há um ajuntamento, aquela coisa toda, e vai para a rua, e há comício, e aí se as pessoas inflamam e uns brigam com os outros, principalmente nas cidades pequenas, a gente vê isso, todo mundo conhece, mas não fica chateado, as próprias famílias se dividem. E passa, e coloca um legislador, coloca o prefeito, e depois parece que esqueceu, acabou. É um ciclo vicioso, porque muitos políticos querem que continue assim. Então, eles são culpados por isso, mas nós não devemos também tirar a parcela de culpa das pessoas, né? Então, eu acho que as pessoas, o voto é uma arma fundamental, importantíssima, né? Mas ele não deve ser só o voto. Não deve ser só um dia a cada 2 anos, né? A cada 4 anos para prefeito, a cada 4 anos para deputado, presidente, ou seja, a cada 2 anos nós temos eleição, né? Então, não pode ser só aquele dia e só aquele processo eleitoral, que agora dura 45 dias e que inflama em tudo, não pode ser só isso. Vai além disso. Aliás, talvez o mais importante seja depois, seja a vigilância. Se nossa função, se a minha função de parlamentar é legislar e fiscalizar o executivo, a função de quem votou em mim é fiscalizar os outros parlamentares, o executivo em quem ele votou, e também trazer proposições. Né? Olha, você acha que os projetos de leis que nós levamos, eu, por exemplo, você falou aí, eu já estava esquecendo de falar, nós temos um projeto de lei de nossa autoria que trata sobre o uso e reuso da água. Você acha que sai simplesmente todos os projetos de leis que nós estamos lá tramitando, sai da minha cabeça? Não, é Tem as minhas como. andanças. Eu ando, vou, então eu vejo uma pessoa, um cidadão, uma cidadã falar alguma coisa, eu vejo ele comentar alguma coisa. Eu vejo, por exemplo, o desmatamento nas beiras dos riachos,
dos rios, das nascentes. Eu vejo a água ser mais usada para as indústrias do que para o povo. Então, isso tudo vai fazendo com que você tenha ideias, mas ideias que teve um gancho ali junto à população. Então, a população é fundamental para estar fiscalizando, ver quem está votando de acordo com o meio ambiente, em defesa do meio ambiente, da nossa casa comum, né? Então, eu acho que deveríamos criar conselhos, né, nas regiões, nas cidades, que esses conselhos... A igreja também tem papel fundamental, e aqui eu quero destacar o papel que você colocou aí, que a igreja faz, né? Me parece que você falou a Igreja Batista, né? É, porque uma das igrejas que está fomentando o projeto é a Igreja Batista em Coqueiral, lá em Recife, mas toda essa organização, ela tem várias igrejas, né? Católicas, evangélicas... Todas as igrejas são importantes. Eu aprendi que nós não devemos confundir o palco com o altar e nem o altar com o palco. Sim. Mas lugar de cristão é sim na política também. Sim. Lugar de cristão é na política também e principalmente, né? Porque aí você pensa... Pega uma cidade pequena, igreja, escola, entidades do terceiro setor, forma-se um conselho e vamos vigiar, vamos fiscalizar o executivo, a Câmara Municipal, e daí vamos fiscalizar a Câmara Estadual, Legislativa, a Assembleia Legislativa, a Federal, o Estado, ou seja, formar grandes conselhos na... Pode ser municipal, pode ser estadual. Já pensou que bonito as nossas crianças, os nossos adolescentes, jovens fiscalizando? Então, eu acho que esse é o verdadeiro papel da comunidade. Isso, ela fazendo isso, ela vai estar cuidando da casa comum. Ela não vai esperar 4 anos para cobrar do deputado a quem ela votou. Para dizer, olha, quantas vezes a gente fala, e eu respondo mesmo, sabe assim, eu vou no, na linha, na, nas redes sociais, dizer a pessoa, doutor, mas senhor... Tá, não está fazendo isso, tá... aí eu pergunto, você está acompanhando as nossas redes sociais? Você está fiscalizando? E aí eu mando cópias, olha aqui, fizemos esse projeto de lei, votamos a favor disso, votamos contra isso, fizemos falas a favor disso, fizemos fala contra isso. Então, é importante que a população não deixe, pelo amor de Deus, para só chegar o momento eleitoral e ser importante, que é fundamental a sua importância naquele momento eleitoral, mas é fundamental também cada dia do ano, cada dia do ano, para fiscalizar, para propor projetos de leis. Eu sou presidente, ainda sou presidente da Comissão de Participação Popular. Olha que nome bonito, e que tem uma função bonita junto ao povo, é fomentar a participação popular, é fomentar as comunidades, as mulheres, as diversidades, que dê ideias, que cobre, que dê... A Comissão de Participação Popular preside... Eu presido um processo que é o PPAG, Plano Plurianual de Ação Governamental, com emendas populares. É o povo dizer, eu quero que coloque ali o recurso. É o povo dar ideia de projeto de lei. São muitos os projetos de lei da Assembleia Legislativa que vieram do povo da participação popular. Então, nós temos que intensificar isso. Isso é fundamental para o pessoal, essas informações que o senhor diz, né? O pessoal precisa saber dessas coisas. Isso precisa ser divulgado, isso precisa ser articulado, né? Para a gente estar em consonância com os legisladores que nos representam. Né? Vocês são apenas representantes, vocês são empregados do povo, né? Sim, sim. Mas é isso. Mas é isso, doutor. Assim, antes de terminar a gravação, gostaria mesmo de agradecer ao senhor pela disponibilização, pelo tempo e queria, tipo assim, eu fico alegre por estar conversando com um deputado que tem essa abertura e tem esse foco de estar do lado do povo, e que o senhor continue assim e cada vez mais, né, possa se abrir e participar desse projeto, se incentivar a população, né? E o projeto Mundo Reiniciado, o movimento Nós na Criação de Jovens Cristãos, que é um movimento novo, mas está começando a crescer, e a Igreja Batista Coqueiral agradece, né, por a sua participação, e que a gente possa continuar aí, né, tentar desenvolver mais projetos, trabalhar juntos. Eu lhe agradeço, Caleb, agradeço a você, parabéns, você jovem, está preocupado e colocando também parte do seu tempo, da sua vida à disposição de cuidar dos que mais precisam. Parabéns à igreja, essa é a verdadeira igreja de Jesus Cristo, né? A igreja em saída, né? A igreja sempre em saída, ao encontro dos que mais precisam, ao encontro dos mais pobres, né?
Então, parabéns a todas as igrejas que têm essa função, que não arreda e que têm coragem. A vida nos pede coragem. Nós vivemos num tempo onde a vida nos pede mais coragem ainda. E a verdadeira função da igreja é essa também, né? É mostrar para o nosso povo que o maior político de todos os tempos foi Jesus Cristo, né? E quando nós estamos lutando pela água, pela terra, pela essa casa comum, é fazer hoje, que é véspera de Natal, né? É fazer o que Jesus sempre quis que nós fizéssemos, né? Então, eu agradeço a vocês, às ONGs, ao terceiro setor, às autoridades que pensam em cuidar dos mais pobres, né? Que Jesus Cristo possa nascer nesse Natal, que a manjedoura seja o coração de todos e todas, né? Que ele possa nascer em cada um, em cada uma, naqueles que têm colocado o ódio em primeiro plano, né? Que têm dividido o país, né? Naqueles que têm pregado contra o nosso povo e contra políticas públicas que empoderem o povo. Aliás, diga-se de passagem, a vacina também usa água, né? A vacina precisa de líquido, precisa de água. É a água também levando vida, levando preservação de vida até as pessoas. Olha a importância. Quando a gente resume numa frase tão curtinha, água é vida, né? E vida que vale, né? Aí a gente vê a importância desse bem maior, né? Que é a água nas nossas vidas. Então, parabéns, paz e bem. Valeu. Muito obrigado. Muito obrigado.